Olá pessoal, para você que não me conhece, meu nome é Aline Davi, eu sou nutricionista e hoje nós vamos conversar sobre digestão de lipídios, de gordura. Então, inicialmente, nós temos o consumo desse alimento que tem gordura, que tem lipídio. Lembrando que nós temos vários tipos de lipídios, né? Ácido graxo, triacilglicerol, fosfolipídio, colesterol. Então, o que existe inicialmente na boca é a produção de lipase lingual. Só que a digestão não acontece na boca. Afinal, para que tenha a ativação dessa lipase, existe uma necessidade de um pH específico, um pH mais ácido. Então, perceba, a pessoa consome esse alimento, ela deglute esse alimento, ele vai chegar no estômago e lá no estômago nós temos um ácido, HCl, que consequentemente pensa, se está engolindo a lipase lingual, vem junto, ela vai chegar junto com o alimento lá no estômago. Chegou no estômago, nós temos então pH mais ácido que irá ativar essa lipase lingual que pode fazer a sua ação. Especialmente então, se é uma lipase de quebrar gorduras, ela irá quebrar especialmente aí o triacilglicerol em ácido graxo mais glicerol. Nós temos também um outro tipo de lipase, lipase gástrica, então presente aí, né, que estará presente no estômago, que consequentemente também faz um papel de digestão dessa gordura. Então, o que acontece é que nós temos uma quebra desses componentes, dessa gordura, especialmente aí o triacilglicerol quebrado em ácido graxo mais glicerol. Lembrando que nós temos outros componentes também, como o colesterol, que pode estar esterificado, que pode estar conectado a um triacilglicerol, conectado a um ácido graxo. E além disso, após todo esse processo de digestão, nós temos o empacotamento de todas essas gorduras, seja um ácido graxo, seja o colesterol, o fosfolipídio, em uma lipoproteína conhecida como quilomicron, que fará todo o transporte dessas gorduras por meio da nossa circulação para que alcance os tecidos. Então é assim que acontece, de modo resumido, a digestão das gorduras. Espero que você tenha gostado e até a próxima!